Olá, sejam muito bem-vindos a mais um Feminíssima. O programa está super especial, como sempre, porque a gente faz com muito carinho para vocês e para levar muito entretenimento para vocês. Nós vamos começar falando do Dia das Mães. Dia das Mães chegando, e o que é bom para o Dia das Mães? Uma boa torta, não é? E eu estou aqui para falar da Sodier. A Sodier, que tem mais de 300 lojas no Brasil inteiro, duas lojas em Orlando, e tem a torta perfeita para você presentear a sua mãe, ou então para pedir para servir no Dia das Mães, no almoço do Dia das Mães, que já é tradicional entre as famílias. A Sodier tem mais de 100 sabores de torta. Sabem o que que é isso? 100 sabores de torta e um mais delicioso do que o outro. Afinal, a Sodier trabalha só com produtos da Nestlé, o que já garante a sua qualidade. São mais então de 100 sabores para você escolher para homenagear a sua mãe. A Sodier aqui em Porto Alegre fica na Otto Niemeyer, na Zona Sul. Você pode ir na loja presencial ou então pedir um delivery.